Tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou estar gravando um vídeo que vai ser de... Eu vou estar cantando e falando algumas línguas assim, aqui desse vídeo. Desse vídeo aqui, ó. Desse vídeo aqui que é o meu preferido. E desse, né, gente? Eu vou estar cantando esse e falando as línguas nesse. Depois deixem nos comentários o que vocês acharam, ok? Então vamos começar por esse de cima. Então vamos lá. What are we doing? What are we not? What is the reason why we don't shut that down? What are you lonely? What do you need? What are the things you do and drive you up and around? Just like cast in the ever around is the way we need her. Only you need her. Nossa, esse final, mano, eu juro. Tá, bora pro próximo, que é esse. É bem rapidinho esse vídeo aqui, tá bem? Mas, gente, eu vou estar fazendo aqui com vocês. Eu também vou estar vendo alguns TikToks deles e outros TikToks, né, gente? Bora lá. English. Come together. German. Come zusammen. Come zusammen. Korean. Hanakateza. Hanakatasa. Spanish. Vamos juntos. Vamos juntos. Tahalok. Masamatayo. Matamatayo. Português. Chega junto. Chega junto. Hindi. Satmel. Satnam. Chinese. Ujuizi. Australian. Come together. Come together. Vou estar fazendo de novo, porque eu não sei se vocês escutaram muito bem, mas eu vou fazer de novo, tá? Собраться вместе. English. Come together. German. Come zusammen. Come zusammen. Korean. Hanakateza. Hanakatasa. Spanish. Vamos juntos. Vamos juntos. Tahalok. Masamatayo. Matamatayo. Português. Chega junto. Chega junto. Hindi. Satmel. Satnam. Chinese. Ujuizi. Australian. Eu enrolei um pouquinho. Então, vamos ver aqui outros aqui. Eu vou ver esse. You can count on me. Ai, que fofa. I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like for you. E, gente, a Sabina. Sabina é muito linda. Ai, que sonho. Queria ser ela. O sonho de vocês também é participar algum dia, ser um integrante do Now Night, porque é o meu sonho. Oh my god! Thank you. Thank you. What? Bye. Thank you so much. Tá, vamos ver outros aqui. Gente, sabe o que aconteceu nesse vídeo? Sabe o que aconteceu? A Anne, sei lá. Eu não sei, gente. A Anne bateu o microfone no dente. Tomem cuidado, fadinhas. E fadinhas, vai? Devem de abrir os caçadores antes de se montar. Na. Gente, a quarentena tá mexendo com o povo. Se você tem, você provavelmente tem agrisofobia, medo dos animais selvagens. Nossa, tô surtando. Tô morrendo. Você sabia que se você pingar algumas gotas de limão nos olhos, eles ficam verde claros? Pode deixar que tá certo. Take me away from you. There's nothing that 100 or more men could do. I bless the rain, stone enough. It's gonna take a lot to keep me away from you. There's nothing that 100 or more men could do.
I bless the Eva comendo fruto proibido. E dando para Adão. Adão culpa Eva. Ai, que saco. Amo. I need to know. She'll be the one to grow and not lose control. I need to know. I need to know. Mãe, compra Robux. Por favor. Um vídeo aqui do TikTok que a pessoa Gente, por pede favor, pra não você façam clicar isso. aqui no símbolo do WhatsApp, arrastar até o último e clicar em outros. Por favor, não faça isso. Eu vi um vídeo aqui do TikTok que a pessoa pede pra você clicar aqui no símbolo do WhatsApp, arrastar até o último e clicar em outros. Por favor, não faça isso. Eu vi um vídeo aqui do TikTok que a pessoa pede pra você clicar aqui no símbolo Gente, do WhatsApp. olha o que acontece. Eu vou arrastar clicar até o último aqui. E clicar em outros. Outros. Aí você vai entrar em outra página. E nessa outra página tem aqui. E aí alguém pode clicar em algum lugar, tipo no WhatsApp e compartilhar. Eu adoro correr, pular, sinto o vento me balançar. Tenho medo, mas vou tentar. Lulu. Gente, Luluca. Por favor. Gente, eu fui no mercado que minha mãe pediu. Citas com carinho de que na vida ninguém é feliz sozinho. E você é o alguém que sempre me fez bem, te protegeu e me tirou de todo perigo. E quando eu precisei você chorou comigo. Valeu por você existir. É tão bom te ter aqui. Eu peço pra Deus cuidar da sua vida abençoar. Josh. Cadê o Josh? Vou ver nos comentários. Quem vê nos comentários sobre o nosso tela de perfil. O Bruno tá dizendo que é na foto do perfil e é. Descobri um bug no TikTok. É muito. Ou seja, você comentar os emojis que vira a bandeira do LGBT. Eu sei que você não vai ler meu, mas eu quero que você pegue o Balloon Boy e faz Simba. Ei, você troca minha tartaruga por um canguru? Por favor. Eu tenho um canguru. Mas assim, não quero. Começa com a última letra da sua cor favorita, a segunda letra do seu nome, a terceira letra do mês que você nasceu,
A quarta letra da sua bebida favorita e a primeira letra do seu pet. You got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yum. Stay flexing. Yeah, you got. Como assim não é a Annie? Você está brincando? Isso não é a Annie. Cara, eu vou dar um soco nessa menina. Gente, eu conheço essa menina. Pensa comigo, o nome do reino da Raposa é Corona. No início do filme, o nome da Raposa fica doente, mas ela está curada. Será que então a cura do coronavírus é uma flor? Tenta virar a melhor amiga da Soft Girl da sala. Sim. Você elogia o cabelo dela? Você diz que não gosta de rosa. Ele prevê o coronavírus. I don't wanna wait and for crazy. Crazy. Gente, olha o que eu achei. Como é que faz pra entrar nisso, gente? Ah, não, mentira. Mas não, moça, quase falando aqui de medo. Ai, meu coração quase explodiu. Mentira, você caiu. Ai, você caiu nessa, né? Na verdade, meu coração saiu mesmo. Nem queria dormir mesmo. Se um dia já tem poder. Se um dia já tem poder. Tá, eu não quero dormir mesmo. Monte seu celular do All Nighters. Comece escolhendo o seu celular. Esse, cima. De cima. De cima. Ai, gente, tá alto demais lá. O fundo tá... Gente, desculpem por os barulhos de fundo, tá? Vou terminar o vídeo por aqui, tá?